Hoje vamos lá finalizar o vídeo da nossa hidratação da semana, tá? Que vocês viram aí o passo a passo, como é que eu passei ela no cabelo, tá bom? E esse vídeo já era ter finalizado já há muito tempo, mas aí eu tive algumas coisas mais importantes para fazer e não deu para eu gravar o vídeo da finalização. Então hoje eu resolvi usar ele novamente e finalizar para vocês, tá? Então por isso que vocês vão ver, vocês viram aí no vlog que eu tava passando e tudo, ia finalizar novamente o vídeo. Mas vamos lá falar dessa hidratação, que é da Origins Car, a Maxi Liss, tá? Ela é de amido de milho. E o resultado, gente? Olha este cabelo. Cabelo bem brilhoso, bem soltinho, bem hidratado. O cabelo está bem alinhado, que é o que a gente gosta, o que a gente procura. É esse resultado de cabelo alinhado, sem precisar escova e nem prancha. Isso, minha filha, só o Enedar. Então, tá um cabelo bem brilhoso mesmo. Não sei se eu vou conseguir mostrar como é que tá o cabelo atrás. Eu vou tentar, vou dar uma virada pra vocês verem. Tentar mostrar como é que tá o meu cabelo. Ainda tem algumas ondulações, mas em compensação o cabelo tá bem hidratado, bem nutrido e bem brilhoso. Olha o brilho deste cabelo. Olha. E olha que eu não passo finalizador nada. Olha o brilho. Adoro. Então eu usei novamente a Maxi Liss, né? Ela é uma hidratação branca, super cheirosa. E ela, gente, é uma hidratação consistente, bastante consistente. Como ela estava no banheiro, e meu banheiro, gente, é muito quente, então ela ficou um pouco líquida, tá? Mas ela é uma hidratação consistente, tá? E geralmente essas máscaras de 5, 3 minutos, eu deixo ela no banheiro, porque aí eu me lembro de usar, tá? A maioria das minhas máscaras agora tá ficando tudo no banheiro. Kailane teve aqui, então eu fiz uma limpa, tá? A única máscara que eu tô guardada ali só é as que eu vou doar pra Gina. Mas as que estavam aqui, eu fiz uma limpa, ela pegou tudo, certo? Mas vamos falar da Maxi Liss Origem Nascar. Como eu já falei, eu gostei muito porque ela deu um brilho sensacional no cabelo. Nutriu bastante meus fios. Eu achei que ela deu um resultado de nutrição nos meus fios, tá? E em compensação, deixou o cabelo bem alinhadinho e não deixou o cabelo pesado, que é essa sensação que eu sinto, que o cabelo está bem leve, não está pesado, tá? E pra quem falou que meu cabelo tá com aspecto oleoso, não, gente, ele não tá. O meu cabelo é bem ressecado, tá? E a minha raiz tá assim, né, meia avermelhada, porque tem mais ou menos uns 20 dias que eu apliquei Enê, por isso, tá? Então vamos lá, ela é liberada, tá? E é vegana também, tá? Ela é rica em aminoácidos e D-pantenol, tá? Eu tô deixando máscara que contém aminoácidos para a etapa de reconstrução, então eu só uso a cada 15 dias, não tô usando direto não, tá bom? Eles falam aqui como usar, você vai lavar o cabelo, tá? O shampoo da sua preferência ou com o shampoo da linha, porque tem shampoo e condicionador e Levin também na mesma linha, a Maxi Liss, tá? E deixa agir de 3 a 5 minutos. Você enxágua e condiciona. Essa é daquelas hidratações que eu adoro, que são hidratações que você consegue desembaraçar o cabelo e você já vê o resultado já logo quando você começa a passar. O cabelo fica bem emoliente, você consegue desembaraçar o cabelo com a hidratação. Então eu dou mais importância para esse tipo de hidratação. Eu paguei nela R$14,99, só que eu estranhei um pouco porque eu vi aqui é de 1 kg, mas eu vi a de 500 gramas pelo mesmo preço, R$14,99. Não entendi nada da loja, mas fazer o que, né? Aí eu trouxe, pelo mesmo preço por tamanho, eu trouxe a de 1 kg. Como eu já falei, tem shampoo e condicionador. Se eu não me engano, o kit de shampoo e condicionador tava custando 19 ou foi 20 reais. O negócio foi 21, não me recordo muito, tá? Como eu já falei, ela é liberada e é vegana, certo?
A linha Origine Maxilis veio para deixar seus cabelos macios e alinhados como nunca, promovendo aquele efeito liso natural que a gente adora. Com um detalhe, sem quebra e nem ressecamento. Impossível não amar. Resultado obtido pelo uso conjunto de toda a linha Origem Maxilis. Como eu falei, eles têm shampoo e condicionador e leve-in, tá? Ela fala aqui que ela é a Origem é um creme de hidratação condicionante. Maxilis tem o poder de deixar seus cabelos super hidratados, sedosos e mais lisos, tá? Porque ela promove aquele efeito liso, que na próxima lavagem, óbvio, claro, que vai sair, tá? Mas em compensação, você tem aquele alinhamento dos fios maravilhoso. E ele promove um alinhamento incrível e dá inveja, do jeitinho que você sempre quis, tá? Sua formulação é enriquecida com amido de milho, que promove efeito liso, age no combate ao frizz e fortalece os cabelos. Ela contém também depantenol, que proporciona hidratação de longa duração, maleabilidade, além de auxiliar na redução de pontas duplas, tá? Ela contém também óleo de coco, então por isso que pra mim ela foi mais como uma nutrição do que como uma hidratação, tá? Aí você vai ver o que é que você vai sentir no teu cabelo. Eu senti mais como uma nutrição. E o óleo de coco, ele tem alto poder de nutrição para os fios danificados e da brilho e maciez. Ele é composto de aminoácidos que produz efeitos hidratantes, fortalece e estrutura dos fios e repara os danos da superfície do cabelo, tá? Este produto é vegano e significa que ele não tem nadinha de origem animal e muito menos é testado nos bichos, tá? E além disso, ele é liberado. Ele não contém, ele é sem cloreto de sódio, sem formol e sem tioglicolado. Ele é zero química, tá? Então, se ele é zero química, ele é uma hidratação. Tá bom? Para vocês não pensarem que Maxilis é uma química. Não, ele é uma hidratação. Pode ser usado em qualquer tipo de cabelo, tanto cabelo quimicamente tratado, como os cabelos lisos ou como cabelos cacheados, tá? Porque ele é uma hidratação, não é química, tá? E ela fala aqui que é amido de milho, zero frizz, hidratação intensa, né? E é maravilhoso. E o precinho é maravilhoso ainda, que foi R$14,99. Então, tá aqui a diquinha pra vocês da semana, Maxilis, da Origine Ascar, tá? Super aprovado e bem usado, porque eu usei bastante antes de vir finalizar o vídeo pra vocês, tá? Tá calor, então por isso que eu tô com o ventilador ligado e você vai sair um pouquinho de barulho aí, tá bom? Eu ainda estou sem penteadeira, então os vídeos aqui vão ser improvisados. Eu queria fazer uma key fala, mas não vai dar porque eu tô sem a penteadeira, tá? Mas é isso aí, meus amores. Se você gostar de mais um vídeo, se inscreve no canal, dê seu like aí e ative o sininho para que o YouTube, para que vocês saibam que tem vídeo ali toda semana. E até o próximo vídeo. Beijo, beijinho, fique com Deus. Bye, bye. Que eu fui. Tchau.